vai começar um vídeo que eu tive que fazer uma decisão muito séria na minha vida pra estar gravando esse vídeo agora pra vocês. Mano, seja muito bem-vindo. Pra quem não me conhece, eu sou o Loda Hornet. E mano, se por um acaso você clicou nesse vídeo, mano, porque viu a thumb, viu o título e você se sentiu interessante, mano, já se inscreve no canal e deixa seu like, porque a partir daqui, mano, eu quero falar uma coisa. Sim, eu vou fazer uma cirurgia na minha cabeça. Mas, mano, não se preocupe que não é uma cirurgia séria, tá bom? É simplesmente um transplante capilar. É isso mesmo, mano. Como vocês podem ver nos vídeos, mano, em todos os vídeos, eu sempre tô de boné, mano. Tipo, a parte da minha vida inteira eu sempre tive de boné, porque é o seguinte. Eu tô sofrendo, mano, com a queda de cabelo, mano. Que, tipo assim, eu tô começando a ficar até meio que envergonhado, tá ligado? De ficar sem boné, porque ultimamente meu cabelo está indo, tá caindo muito, tá ligado? E eu decidi fazer essa cirurgia pra mim no futuro não ficar careca. Eu decidi, mano, compartilhar tudo isso com vocês, então eu espero que vocês me apoiem muito. Não é uma cirurgia muito bonita visualmente, mas calma lá que eu vou explicar tudinho pra vocês e qual que foi minha decisão. Mano, a princípio eu tinha esse cabelão aqui. Mano, sim. O Léo de 2015 era emo. Mano, foi passando os anos, tá ligado? Eu comecei a usar boné e com franja. Mano, meu cabelo era massa, mano. Era gigantão, eu tinha uma franjona. Mano, do jeito que eu queria. Meu cabelo começou a cair, cair, cair. E pra mim não ficar igual meu pai, que é careca. Gente, eu não quero. Ô pai, como que você vai ficar careca, pai? Agora eu vou ficar sem cabelo. Gente, eu tô percebendo que tá tendo umas entradas na minha cabeça, ó. E eu vou fazer essa cirurgia, tá ligado? E, gente, é o seguinte, mano. Já expliquei um pouquinho o que eu vou fazer. Só que agora, mano, ninguém dos meus amigos sabem dessa cirurgia, tá ligado? E minha namorada também não sabe. E pra essa cirurgia acontecer, mano, eu tenho que ficar careca. É isso, mano. Eu tenho que ficar carequinha, carequinha, sem cabelo. Vou ter que raspar o cabelo na zero e fazer a cirurgia que eu quero fazer de implante de cabelo. Bom, eu tô pegando um avião hoje à noite, mano. Eu vou ir pra Londrina. E agora, mano, chegou o dia de ir embora. E amanhã de manhã já tá marcada a data da minha cirurgia. Então, mano, tô muito ansioso. Eu quero muito que vocês me apoiem nessa nova fase da minha vida. Porque eu vou ficar sem cabelo durante uma semaninha ou duas. Vou. Mas é pro resto da vida, tá ligado? É muito melhor eu cortar meu cabelo agora, mano, fazendo um tratamento do que, mano, passar anos e anos e anos e eu ficar careca, tá ligado? Eu não quero ficar careca, mano, eu quero ficar cabelão, tá ligado? Cabelão bonito, ajeitado, estiloso. Então é isso, gente. Eu queria explicar pra vocês, mano, o que que eu tô fazendo, tá ligado? Qual que é meus planos pra vocês não chegar do nada, entrar no meu canal e pum, tô careca. Então, mano, já já a van vai chegar. A gente vai embora dessa ilha. E eu vou raspar o meu cabelo ainda nesse vídeo. Então, mano, eu só queria deixar vocês mais ou menos antenados do que tá acontecendo aqui. Qual que são meus planos. Eu quero que você me apoie muito, tá ligado? Porque eu vou fazer uma transformação, tá ligado? Então, mano, já já vai chegar a grande van que vai levar a gente pro aeroporto. Do aeroporto a gente vai partir pra Londrina. Aí de Londrina, eu chegando, mano, eu já vou fazer a cirurgia. E, mano, ai, tomara que eu não perca meus amigos, tomara que eu não perca inscrito e tomara que eu não perca minha namorada, né? Porque, meu amigo, eu vou ficar careca, mano. Léo da Hornet vai ficar careca, rapaziada. Mano, eu vou levar isso pra minha vida toda, tá ligado? E eu vou fazer o que eu sempre faço. Vou levar com muita alegria e muita zoeira pra vocês. Um entretenimento, mas pra mim vai ser uma coisa séria, tá ligado? Então, eu quero que vocês me apoiem muito. Se você tá comigo, mano, já deixa seu like. Deixa seu comentário, mano, de motivação, tá ligado? Um comentário legal, um comentário que vai ficar legal. Não vai comentar baboseira aí, que eu já vou até dar spam no seu canal, nos meus comentários aí. Porque uma coisa que eu não quero ver, mano, é comentário negativo nesse vídeo. De verdade, mano, eu tô ansioso, eu não sei nem como que eu vou contar pra minha mãe, pro meu pai, como que eu vou contar pros meus amigos, eu tô nervoso, mano. Então bora, rapaziada, já já vai chegar a grande van e, mano, eu vou deixar um amigo meu cortar o meu cabelo na zero, mano. Eu acho que você já sabe quem que é, né? O Renato, mano. Vou chamar o Renato pra cortar meu cabelo
E eu não vou avisar ninguém, mano. Não vou avisar ninguém porque a reação que eu quero deles, mano, eu quero que seja de verdade. Então, não pula esse vídeo, assista até o final. O próximo, mano, assista também, porque, velho, eu... Mano, eu quero surpreender meus amigos com essa notícia, tá ligado? Eu acho que vocês aí também estão surpresos. Mas, mano, eles me vendo careca pessoalmente, mano. Eu não sei se eles vão dar risada. Eles não vão pensar que eu tô doido. Mano, eu tenho apenas 23 anos, rapaziada. Eu já tô... Mano, já tô calvo. Tô ficando sem cabelo. É, a tropa dos calvos. Brincadeira, mano, já vai chegar. E eu tô muito feliz de ter desabafado isso com vocês já. Mas agora é que vai começar o grande vídeo, mano. Bora. Partiu então Londrina, rapaziada. Alegria, o Leonardo vinha, o Leonardo ir embora. Ô, Thiago, essa viagem foi da hora. Mano, agora a gente tá partindo... É pra Maréia, né? Olha. Mano, tamo partindo agora pro aeroporto. Tá indo pro Rio de Janeiro, motor? Galeão, motorista? Agora. Motorista? Rio de Janeiro, agora. Não, tá indo pro Rio? Eu não quero falar com você, não, Léo. Eu tô falando com o motorista. Não quero falar com você, já falou aqui pra mim. Fala, Thiago. Pega as informações aí, Thiago. 2 horas e meia até o Rio. É lá no aeroporto do Galeão. Galeão? É. Aí a gente tá indo então pro aeroporto do lado. Vai na capital de Rio de Janeiro agora. Vai ter que dar uma dormidinha aqui na van. Então, mano, partiu lá pro Rio de Janeiro. Depois do Rio de Janeiro, vamos pra São Paulo. Depois de São Paulo, partiu Londrina. E é, rapaziada. Tem todo aquele trajeto lá que eu falei pra vocês que amanhã tem a minha grande cirurgia. Mano, ninguém aqui está ligado. Mano, ninguém aqui sabe, tá ligado? Bom, rapaziada, já cheguei aqui no aeroporto. E é o seguinte, mano. É, eu tive uma grande ideia. Já que aqui é um shopping, tá ligado? Dentro do aeroporto, mano, tem perfumes, tem fone de ouvido, JBL. Mano, tem vários eletrônicos, tá ligado? E eu fiquei pensando comigo, mano, se não tem uma maquininha de cortar cabelo, tá ligado? Porque daí eu corto aqui no aeroporto mesmo, mano, e faço uma surpresa, tá ligado? Mano, o Renato tá comprando algumas coisas ali também. Vamos ver se a gente acha uma maquininha de cortar cabelo por aqui. Oi, isso aqui parece, hein? Que é isso? Não é não. Nossa, mas parece muito. É, rapaziada, infelizmente não achei a máquina de cortar cabelo aqui. É, a gente vai pegar um avião agora pra São Paulo. E tomara que lá em São Paulo tenha, tá ligado? Porque se eu achar pra comprar aqui no aeroporto uma máquina de cortar cabelo, mano, eu vou comprar, tá ligado? E vou cortar aqui no aeroporto mesmo. Vou ficar careca, velho. Nossa, que agonia. Tô ansioso, velho, juro. Bom, gente, cheguei aqui em Londrina. E, velho, eu acho que meus pais, minha namorada, tá me esperando. Mano, partiu. Minha mãe veio buscar eu aqui no aeroporto. Como foi a viagem, filho? Mãe, foi legal, hein? Oi, olha, imagina. De verdade mesmo, agora eu só tô preocupado. Ai, com a cirurgia da cabeça. Ai, meu Deus do céu. Mãe, é vai agora. Uhum. Gente, aqui, é daqui a pouco. E chegando em casa, rapaziada, eu acho que eu vou deixar o Renato cortar meu cabelo. Mano, pode ver que já tô em Londrina, nem gravei muito do vlog. Mano, tô muito ansioso. Já tá chegando a hora. Que horas são, mãe? 9h20. Eu tenho que estar na clínica 10h30. Ou seja, já tem que estar lá carequinha. E eu nem contei pra seus irmãos. Não, ninguém sabe. Os outros meninos também não sabem. Não sabe? Ninguém sabe. Então, tipo, mano, vai ser surpresa, tá ligado? Porque ela aparece careca e depois aí sim contar. Mano, vai ser engraçado, hein? Aí bora, mano, bora. A Nath também, ela vai pra casa, porque ela vai me ver. Nossa. Se ela chegar muito tarde, ela vai me ver careca. Mano, vocês querem esse vídeo, gente? Ela chegar, me ver careca, me ver a reação dela. Nossa, ela vai terminar comigo. Eu não quero mais esse namorado, não. Ah. Nossa, véi. Corajoso. Ah, mas eu acho que vai ser uma coisa pra... Que vai fazer agora. E depois, tipo, nunca mais vai cair o cabelo. Não quero pegar o pai. Vai ter... A genética do pai é forte, né? É, tá começando a cair tudinho meu cabelo. Eu tenho muito cabelo. Não, a mãe tem. Meu pai, eu tenho nada. Meu pai... Tudo com o pai. Meu pai é carequinha, carequinha. Não tem nada, nada.
Vai ficar feliz que vai fazer. É, se der certo em mim, eu mando colocar nele também. Mas você já mostrou seu cabelo? As entradas? Já, já. Ah, mostrei aqui. É. Era de noite. Lembra quando você tinha muito, muito cabelo? Eu lembro, eu coloquei até foto ali pra rapaziada ver. Eu era emo. Era emo. Aham. Uhum. Mas bora então, rapaziada. Já, já eu vou ficar carequinha. Rapaziada, cheguei em casa. Mano, agora chegou a grande hora, mano. É, já já é cirurgia, mano. Ai, vou ficar... É, então. E aí, Renatinho, vamos lá, vamos lá? Pronto. Tô. Vamos lá. Aí, rapaziada, já tá em casa. Carlão. Ai, mãe, acho que é agora, hein? Rapaziada, chegou o grande momento, mano. Nossa, eu vou estar com a responsa, velho. Ai, mano. Você vai cortar inteiro? Boa. Inteiro. Ah. Nossa. Ó, oh, essa cara, aqui é boa. E essa aqui, eu não sei se tem bateria. Essa aqui tem bateria. Senta, fica quieto. Tá. Eu vou tirar a blusa aqui. Nossa, viado. Nossa, mano do céu. Gente, eu tô desde lá. Não, calma, calma. Calma, calma. Assim, calma. Calma, assim. Calma. Você tem que fazer a cirurgia? Vai. Não, pera aí. Não, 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 sem olhar. Sem ver? Calma. Não, desculpa. Ai, mano. Ai, já foi, viado. Foi? Calma, segura. Mano. Nossa, Léo. Renato, agora eu tô com calma. Não, viado, fodeu. Nossa, eu quero mandar um calmão de cria, não, viado. Não. Um calmão de cria, será? Mano do céu. Vou mandar um calmão de cria, viado. Não, não acredito que você tá fazendo. Ai, viado, sai tudo, Léo. Desculpa. Léo, desculpa. Mano, não olha, viado. Não olha, é sério. Tá muito estranho. Não, calma aí. Calma, não olha, não. Gente do céu. Vou mandar um calmão de cria, mano, viado. Mano, eu tô careca, mano. Nossa, você vai ficar... Eu tô careca, mano. Calma aí. Eu tô careca, velho. Mano. Calma. Eu tô careca de verdade. Olha, você com 30 anos, olha lá. É isso, viado. Mano, que isso? Renato. Mano, não. Mano, que é isso? Tá bom de cria, mano. Ai, mano, tô careca. Você não viu meu careca? Eu também não, mano. Nossa. Léo, ó, com a nossa amizade. Ah! Nossa amizade. É nóis, mano. Nunca. Quer que corte inteiro ou você quer mostrar assim? Não, corte inteiro. Nossa, que mano. Isso, mano. Nossa, viado, essa maquininha, mano, já era. Onde ela pega, ela arrebenta. Já era. Mano do céu, gente, eu tô careca, mano. É, mano, é problema, né, velho? Aí, Léo, top. Tudo, viado. Assim, não, não, tem que ser tudo. Não, calma de cria. Eu quero calma de cria. Eu vou fazer um vídeo. Não, não, não. É a tropa do calmo. É a tropa do calmo. Calma de cria, mano. Deixa eu ver. Careca, mano, minha cabeça tá pelada. Minha cabeça pelada. Senta aí, vai, vou terminar essa porra aí. Olha meu cabelo, gente. Vai. Ó. Ai. Nossa. Nossa, já roscou essa. Mano. Vai ser um seguro, né? Nossa, gente. Já como... sai tudo, Léo, mano. Que maquiagem. É, cuidar com a barba, gente. Não, a barba não. Não dá, não. Nossa, velho. Renato do céu. Como é que eu vou tirar as marcas aqui? Eu não tô acreditando, mano. Eu não sabia que no começo desse vídeo ia ficar careca de verdade no final. Parece, né, mano? Nossa! Cara, mas eu não sabia que essa máquina era tão forte, mano. Ideia, galera, ela tocou, ela já acabou com tudo. Ainda bem que... Já foi, tá gostoso? A sensação tá machucando? Não, tá gostoso, não tá machucando, não. Só acho feio minha cabeça, mas cara. Eu acho... Nossa, Miguel! Olha isso! Não comei, mano! Nossa! Deixa eu
Vai. Minha namorada acabou de chegar. Nossa, acabou a namorada, acabou. Fica sem. Cara, agora eu cortando seu cabelo, eu consigo ver as entradas, mano. Você viu? Agora eu vi que você tá precisando mesmo. Aqui, né, assim? É o Vegeta, né? Mano, só pra ficar perfeitinho, pra você já mostrar pros moleques, você tá atrasado pra ir, velho. É, eu tô atrasado. Nossa, gente, que rolê, mano. Olha, o que que eu tô fazendo? Ah, eu tive a honra de quebrar o seu cabelo. Não, eu sei. Aí, pronto, Léo. Gente do céu. Olha, mano, ficou carequinho. Mano, já olha essa brincadeira. Mano do céu, rapaziada. Eu tô careca, mano. Meu Deus, mano, você já se imaginou careca na vida? Onde eu quero ficar careca? Quer? Não. Só pra ver, não. Só pra ver. Acho que ia ficar um moreno gostoso, tipo uma luma, tá ligado? É que isso só talvez seja de ovo, né, mano? Você queria caber? Tá vendo? Gente, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano. Não, tem que assistir um outro vídeo, mano. É, não, é. Eu vou preparar a galera. Não, não. Eu vou preparar a galera. Você quer preparar a galera? Pô. Tá vendo, mano? Galera do céu! Mano, assiste o próximo vídeo, rapaziada. Deixa eu ver a minha cabeça, mano. Olha isso. Mano, tá vendo minhas entradas aqui? É isso que eu quero tirar, tá ligado? Essas entradinhas e tal. Mano do céu, que cirurgia é essa que eu tô fazendo? Meu Deus do céu. Mas no final eu sei que tudo vai dar bom, tá ligado? Velho, olha, não acredito que eu tô fazendo isso de verdade. Mas agora já foi, mano. Tô carequinha. Olha isso, mano. Faltou o shape, né? Já pensou? Shapeado, careca. Aí até combina, mas pançudo e careca. Oi, tô igual meu pai. Gente, é isso. Olha esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixa o like. Já vai ser minha cirurgia, então, mano. De verdade, mesmo. Acompanha o vídeo. Não perca esse vídeo, porque, mano, de verdade, mesmo, uma coisa que eu gosto muito era do meu cabelo e eu não quero estar sem ele, tá ligado? Então, é isso. Valeu, valeu. Para aí!